Olá, meus amigos queridos do canal do Cícero Ferreira. Hoje o Vida na Roça vai mostrar para vocês a colheita da cana aqui próximo ao sítio do senhor João e da dona Nelly. Esse pessoal está colhendo a cana, eles começam de dia, não para durante a noite, depois continua no outro dia e vai assim até terminar a colheita. Eles já colheram bastante, como vocês podem ver aí, de maneira que não falta muito não. A parte de cima, lá do alto, que agora não dá para ver, a cana ainda é nova. Essa aqui onde estão colhendo, logicamente já está no ponto para serem colhidas. Vocês estão vendo a colheitadeira aqui mais para baixo, né? E o trator que está subindo lá é o trator que tem a gaiola que recolhe a cana. Esse trator que está dando ré. Agora ele vai ficar paralelo com a colheitadeira para recolher então as canas que são cortadas. O interessante é que a mão de obra humana, que era feita há um tempo atrás no facão, nessa região nossa aqui, né? No facão, que era cortada e deixada toda derrubada, depois o pessoal vinha colhendo e jogando com as mãos no caminhão. Hoje não existe mais, pelo menos nessa região aqui não tem mais, é tudo mecanizado. Esse trator que está aí agora está se preparando para que quando o outro estiver cheio, a gaiola que recolhe, subindo o outro para colocar no caminhão, esse é o trator que vai encostar. Aí pode ver que um vai bem ao lado do outro, trabalha em sincronia e a cana então vão sendo recolhidas, né? Os pedaços vão caindo ali dentro. Antigamente a cana era cortada inteira, não era cortada a pedaços assim não. Quando eu vim para cá em 1994, a cana aqui era colhida no braço mesmo, era serviço braçal. Agora tudo mecanizado, tirando aí de pai de família o trabalho, né? Uma vez que essas máquinas começam a serem produzidas em série, a mão de obra do boia fria, por assim dizer, acaba se tornando nada, né? Agora eu vou subir até aquele caminhão. A minha netinha ficou admirada de ver o tamanho desse caminhão. Mas esse aqui ainda é um caminhão com duas repartições. Tem o treminhão aqui na região. Tem mais uma ali atrás, ó. No lugar de duas, tem mais uma ali atrás. Só que eu não sei o motivo que eles não estão utilizando ultimamente. Eu acho que por causa do asfalto. Judia muito do asfalto, sabia? Vou me aproximar um pouco mais. Aí são quatro repartições. Então, quando carrega essas quatro repartições, é que o caminhão sai. Enquanto isso, tem outro caminhão que está vindo lá da usina. O trator está ali parado ainda, aguardando que a gaiola do outro seja preenchida, ou melhor, enchida, né? Acho que é isso. Enquanto ele está aí aguardando. Bom, hoje com a tecnologia, talvez o motorista esteja até no celular vendo alguma coisa lá para passar o tempo. Antigamente não tinha como, né, gente? O pessoal ficava olhando pro tempo, né?
Agora é assim. Pelo visto, ele vai vir mais uma vez aqui, ó. Ele vai manobrar lá. Vai vir mais uma vez para ele sair por aqui. É o que eu penso, vamos ver. Aquela jogadinha eu até decorei já, ó. Se ele der ré ali, é isso que eu tô falando. É isso mesmo, olha lá. Enquanto isso, a colheitadeira tá se preparando lá embaixo. Sabe o que eu tava observando, gente? Eles pegam e recolhem ali, ó. Ela tá recolhendo, pode ver que não tá saindo nada lá em cima. Vai recolhendo, depois começa. A palha vai sair quando o trator entra, fica em paralelo, aí começa a jogar dentro. Olha lá, quer ver? Agora começa. Aí, começa a cair os pedaços da cana, né? Eu fico admirado a tecnologia, como é que separa a cana da palha. Cai palha lá, como eu estou vendo daqui, e vocês também estão vendo, mas não é muita palha que cai, né? A palha cai mais lá atrás, ó. Foi o que eu falei. Os animaizinhos que tiver naquela cana, ninho de passarinho, cobra, rato, essas coisas aí, vai tudo junto. É o que eu penso, né? Os que conseguiram correr bem, os que não conseguiram, vai junto. Agora é a hora que o trator vai subir. Penso eu, né? Vamos ver. Assim não tá cheio ainda, né? É, mais uma vez aí. Não tá cheio ainda. Descendo, vai acompanhar a colheitadeira mais uma vez. E lá vai. E o terreno é plano, fica até bonito, né? Puxa vida, tô perdendo. Vamos lá, rapaz, acorda. Pelo visto, vai dar mais uma volta mesmo, viu? Eu não contei quantas voltas, ou melhor, quantas idas e vindas eles fizeram, não contei, mas seria interessante se tivesse me lembrado, né? Quando nós mudamos para cá, na parte da manhã eu não via não, mas na parte da tarde os caminhões chegavam deixando as boias frias, né? Os cortadores de cana chegavam pretinho, pretinho, porque antigamente queimava-se as canas aqui, né? Hoje não se queima mais, tem até uma lei que proíbe queimar cana na nossa região aqui. Eles chegavam todos sujos, pretinho do carvão e da cana queimada, deixa um óleo, né? E vinha tudo pretinho para casa, roupa, rosto, braço e por aí vai. Agora, trabalha tudo no bem bom, tem até ar-condicionado umas máquinas dessa aí, viu?
Eu acho que essa é a última passada, porque agora dá para ver que a gaiola está bem cheia lá. Ah, tá vendo? Agora sim, agora está bem cheia. Bem cheia, quer dizer, está enchendo, né? Pelo que eu entendi aqui, eles nem estão vendo o drone, porque o barulho é muito alto. Mesmo as hélices girando e fazendo barulho, eles não estão vendo, não. Sobe. Ai, rapaz, está se perdendo. Agora o tratorzinho vai. Vai subir até o caminhão. Vai descarregar essa gaiola de cana picada. E com certeza aquele outro ali, ó, vai encostar na coletadeira. Tá vendo? Tá se movimentando já lá. Então ele vai descer. Do alto o trator fica pequenininho, né? É isso mesmo, pessoal. Vamos agora só ver ele fazer o retorno lá atrás do caminhão. Geralmente eles vão lá atrás. Tem até aquela marcação lá, tá vendo? Onde eles viram. O caminhão fica sempre nesse lugar. Olha lá, o motorista do caminhão tá lá de pé, ó. Quer dizer, penso eu que é o motorista, né? Não sei, de repente nem é. Faz a curvinha lá, tá até marcado o chão lá onde ele vira. Parece carrinho de brinquedo visto do alto, né? Prática leva à perfeição. O rapaz sabe até o lugar que para fazer um descarregamento. Lá tem um sistema hidráulico. Empurra para cima a gaiola e ela joga ali, tá vendo? Eu sabia que isso era tudo feito no braço, gente. E a cana inteira ainda, não era cana picada, não. Depois vinha o pessoal recolhendo aquilo que sobrava na roça. Então demorava dias e dias para fazer uma colheita. Agora demora poucos dias, né? Mudar o ângulo aqui para vocês, para mim também, lógico, para a gente ter a noção melhor de como que está acontecendo lá. Olha a prática, olha a prática. Vai para trás agora e vai colocar aquele resto no outro compartimento lá, ó. O homem é muito sábio, né, gente? Eu admiro como que o homem é inteligente. Quando quer fazer coisa boa, faz mesmo. Olha lá. Vou me aproximar mais aqui. Isso quer dizer que encheu o primeiro e o segundo compartimento ali.
Olha lá o cidadão lá, eu não sei se é o motorista, mas eu vou dar uma chegadinha lá, vou ver. Opa, já vi o drone, deu um positivo. Desceu um pouquinho mais, próximo dele aí. O cidadão tá aí, ó. Deve ser o motorista mesmo, não sei. Ou um fiscal por causa da roupa, não dá pra saber. Bom, agora eu vou ver o resto aqui pra gente descer. Então, os dois primeiros compartimentos próximo ao cavalo, né? O caminhão ali já estão cheios. Depois o de trás também terá que encher. E só aí o caminhão vai embora. Bom, vamos descer agora. Deixa eu ver aqui. Ali tem uma plantação de mandioca. No rumo que ele está indo lá é mandioca. Tem um caminhãozinho parado lá. Não sei se é caminhão pipa, não sei se é o caminhão com óleo diesel pro trator e para a colheitadeira, não sei. Não dá para ter noção não. Também não vou lá não. Escolheram bastante, gente. Aquele capão no meio lá, ó, é cana que ficou para colher depois, eu não sei o motivo. Olha como é que fica limpinho o chão, ó. É muito perfeito, né? E saber que as canas têm raízes, né? E as raízes ficam aí no chão, ó. Esse capãozinho de cana, depois eles vão tirar, com certeza. Pra lá eu não sei o que tá plantado, não sei se é cana. Bom, de qualquer maneira, a estradinha aí que vai para o sítio do seu João e da dona Nelly, o caminhão paradinho lá, os tratores lá embaixo trabalhando já. Já vou retornando lá para casa do seu João e da dona Nelly, gente.